Fala galerinha, roubei o carro do cowboy. O cowboy leva de Chevette ali, ó. Aí sim, viu? E o Gustavinho tá na retaguarda, achou nós, velho. Nem foi combinado, o Gustavinho achou nós. Sai daí, Arubu. Mas vamos aqui em busca do QTH de sossego. É, carrão roubado aqui do cowboy. Falei com ele que eu já ia dormir com o cara na porta da minha casa, olhando as câmeras. É. Aí sim, ó. Aí o Gustavinho no Focinho, cowboy no Chevette lá na frente. E os meninos. Bora, em busca do QTH de sossego aí. Mas que hoje só me servia embora se eu fosse no meu carro pra casa. Sai daí, síndrome! Assusta não, que hoje eu tô doido. Chama. Ô, meu menino! Se joga! É pra se jogar, né, filho? Você é caminhoneiro, meu velho! Você é caminhoneiro! Hã? Você é caminhoneiro, certeza! Eu sou da galera dos carros de manobra! Eu sou da galera de manobra! Hã? Corre, olha o disco no seu sangue, pai! Olha! Agora eu tô indo álcool, galera, eu sou da galera do álcool, agora Chevette Ômega! Coisa arada. Bota que o sinal abriu. Aí bota, o cara tá bravo lá atrás. Manda ele pro caralho aquado. Chama. Ele não é doido, quer uma encrenca com nós que eu não tô bom. Massa da vida aqui, ó. Não vou mentir, não. Chama. Passava aqui, galera, eles cortou ela. Passei aqui debaixo um dia aqui, amassei o baú do patinete em cima. Bora, bota a pegada então. Não. Olha aqui, os meninos aguentam não, parou o carro ali. Eita desgrama! Ah, não vai não. Falei, pai, se não dá um rolê com você, não é nós não. E hoje eu tô bem macio. Vamos se jogar, pivete. Tamo na avenida, só um cavalinho, senhor. Só a égua? Só a égua, o portão ficou pra certeza. Chama. Eita, canso. Calma aí, bota um chapéuzinho pro povo aí. Vai, Salve, vai. Eu boto porque ele é maçante, meu pai. Esse da liga, mano. Quem quiser um chapéuzinho do GFM aí. Adquirir. Top. Esse é da liga. Original da Marcato. É da na loja GFM, bota essa na loja GFM. Comigo é assim, comigo, pera aí, só. Aqui, ó. Quer pra vocês ficarem olhando aqui ou dentro na pista. É, ó. Eita, cansa. Bota de rolê aí na lacraia aí, ó. Ajudite. Eu botei só pra vocês verem, eu falei só pra vocês verem. Vamos ver se vocês estavam ligadinhos. Nós ia já falar, Judite. Tem que deixar aí. Dá zoom no inscrito. Certeza! Aí sim. Eu quero o som agora. Chama no Zoom, passar em cima, né? Eu te amasso e nós fica por isso mesmo, né, canso? Se eu tivesse na minha saveira, eu ia te empurrar, meu velho. Certeza. Quero o som. Chama. Eu vou todas as coisas. Eu gostei disso, som. Come ela aí. Bota a casaveia. Já ei, pra quem é meu seguidor, meu inscrito aí há muito tempo. Olha o Chevette. Sabe de quem que eu tô falando. Olha ela ali, sapampa. Olha lá ela lá, mexe o olho d'água. Ali o Chevette. Ali tomou taca, meu velho. Não vou mentir não. Olha o Chevette. Olha ali, olha.
Eita desgrama. Olha o meu carro dos sonhos. Hã? Vai lá, tem que dar a volta ainda. Eu virar o carro aqui. Tem que fazer o contorno. Tem que ir lá então. Ah, vocês é difícil. Bora botar pra chupar gasolina! Você tá bebendo. Hã? Você tá bebendo. Meu menino tá. Eu estacionei a Dodge esses dias porque eu tenho. Ela tá bebendo mais que eu. Agora eu tô bebendo mais que ela. Ela vai se jogando. Quer vir? Venha! Venha para o nosso planeta. Kevin é aquele MC, sabe? Kevin morreu. Kevin não, mano. Kevin. É o que lá, mano. Eu não entendi o que você não tá bom de verdade. Olha ali quem tá rezando por nós. Tá ali, ó. Amém. Netinha. Bora se jogar, o corpo tá comendo. E aí, galera? Aí foi o seguinte. O John me pediu pra dar um rolê no Chevette, né? E falou assim, vai me seguindo aí. Na Judite. Então tá bom, né, meu velho? Só porque aí, hora que eu queria destrocar, eu já não queria mais, não. E olha que o Chevette é o meu xodózinho, né? Então tá aí, hoje quem vai dormir aqui na porta de casa é ela. Se jogando. Olha aí. Olha o jeito que o carro para. Você é doido, meu velho. Olha aí. Olha aí. Aí eu disse um carro. Aí eu disse um carro, meu velho. Alô, rapaziada. Desculpa aí pelas brincadeiras aí. Mas faz isso aí pelo conteúdo no canal pra vocês. Mas é um carro. 540 no 6x2. É poucos que tem. A puxar ali essa. Falou, galerinha. Pensa num carrão qualificado. Então o Johnny foi de Chevette. Amanhã nós troca, Johnny. Tá comendo a carninha ali, trouxe o resto, a gente deixa aqui pros cachorrinhos que ficam aqui na rua. É isso então. Tô fazendo um lago aqui, pessoal. Na porta de casa. Tá em fase de construção ainda. Tá com a sambona ali. O cara tá acabando de montar. Fazendo um lago aí, colocar uns peixes e vou colocar a minha Tereza. Tô fazendo esse lago pra Tereza, hein? Vai ficar top. Tá sujo porque jogou uma areia aí hoje. Depois tem que colocar a bomba pra limpar a água. Mas ficou top. Então é isso aí, galerinha. Voltando o foco aí. Agradecido aí todo mundo que tenha visto o vídeo no canal aí até o final. A paz do céu, posso pessoal, todo mundo. Fiz esse vídeo só pra marcar presença nos vídeos aí mesmo. Um videozinho diferente. E é isso aí. Até o próximo vídeo, galera. Tamo junto aí. É nóis. Pra quem ainda não deu seu like, dê seu like aí. Deixe seu comentário no vídeo. E até o próximo vídeo. É nóis. Aproveitando que eu tô bebendo aí, tá faltando o último pedaço do vídeo. Eu queria falar pra vocês aí, meus inscritos e seguidores aí, que o PHB do...